Está na hora do show. Compartilhar sua história pode ser terapêutico. E transformá-la em um filme renderia uma bela grana. Eita, John! Todo mundo ganha! Round 1. Fight! Hora do show! Hora do show! Vai se juntar à nossa causa? Isso depende. Está disposto a vencer? Contra a Crônica, não existe outra opção. Round 1. Fight!
melhor hora. Por que quer tanto lutar? Pra ser a melhor. Eu preciso matar o melhor. Round 1. Fight! Fight!